mexendo e vai virar um creme. Tem que desgrudar da panela. Que daí a gente sabe que está pronto. Bom, agora já está fervendo. E como eu disse, para 2 pessoas, dá 2 porções bem generosas. Ou para 3, daí fica um pouco menos. Agora eu vou colocar nesse tamanho aqui de pote. Vou levar à geladeira para esfriar um pouco, porque não pode comer quente. Eu gosto de comer morno, mas quente não pode. E daí depois é só saborear. Bom pessoal, hoje eu fico por aqui. Se você gostou do vídeo, não deixe de curtir, comentar e se inscrever no canal. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!